É, e vale ressaltar também que a gente comenta da jungle, etc., mas os matchups das lanes afetam diretamente o caçador. Então você vê que às vezes o caçador ele fica atrás, ele perde uma vantagem, porque certo campeão, certo jogador que estava com o matchup era para ganhar pressão e ele acaba não ganhando a pressão porque ele jogou errado. Daí o caçador fica mal na fita quando na verdade foi culpa do laner, sabe? Então a gente já vem aqui para os banimentos, aquela ceninha sendo tirada. Faz muito pacto, o Vulcan joga demais de Thresh e o Renekton facilita muito o draft. Eu gostei da retirada de Thresh. Eu gosto da retirada de Thresh porque meio que ela quase que tirou a Felios da conta do draft, né? Mas a equipe da Cloud9 deixou passar o Lucian. A gente sabe que o Xiao Hu é um monstro com esse pick. Lembrando, o pick também é flex. Inclusive, você estava falando, né, de como a Cloud9 favorece esse Varus. Você vê aqui que eles mesmos tiram esse pick, então é um pick que eles tiram do inimigo e também tiram deles mesmos. Mas assim, uma coisa que eu tava louco para ver no MSI e ainda não apareceu direito. Acho que apareceu um jogo, só que foi por um dos times, acho que perdeu, e daí não teve aquele mesmo impacto, se eu não me engano, foi pela. Ah, agora não vou lembrar, foi o Kog'Maw AD Carry, porque a gente viu o Kog'Maw mid na mão. Né, da Mad contra a Pen, aquele jogo aterrorizante que os brasileiros não querem mais lembrar, desculpa. Mas eu queria muito ver como os times encaixariam numa composição AD Carry Kog'Maw ali, qual composição eles escolheriam e preferencialmente, né, por um time grande, como por exemplo a RNG. Sim, o Kog apareceu para a Oceania. O Braylif que usou ele perdeu. A Oceania não teve uma fase de grupo lá tão fácil assim, né? Também era uma crescida no segundo dia. Mas a equipe da Cloud9 vem para outro AD Carry que também cresce muito do meio para o final do jogo. Na verdade, no final do jogo, né? Que é a Tristana. No meio de jogo dela não é lá tão forte assim. Mas eu gostei da seleção do Lee Sin, do Fudge, cara. Claro que ele pode ser flexionado, mas o Fudge jogou com um Lee Sin muito malvado. É, o Fudge jogou muito bem naquela partida, ele conseguiu carregar ali o early mid game da Cloud9 nas costas, e a gente já vê também a Tristana, e como resposta cai novamente, né, Colossus, vamos ver esse embate na bot lane. E assim, o Lucian tá aberto, o Lucian a gente sabe que o Xiao Hu é um monstro com esse campeão, 9 jogos na LPL, 9 vitórias, o menino não perdeu, também jogou aqui no MSI, se não me engano, 2 partidas, venceu as duas, e daí a gente vê também aqui a Cloud9 respondendo com a Morgana. E novamente vamos ver aí o Diro contra a Morgana. Mais uma vez esse matchup. Lembrando, né, Milo, dá pra. A Tristana ainda dá pra ser flexionada nesse draft. Ainda dá pro Perks usar O ela Perks, na né? parte central. Exatamente. Foi a Cloud9 a única que usou esse pick no centro. Tem um quê aí de controle dentro dos picks por parte da Cloud9, né? É, e o Kog'Maw aqui, ele seria muito difícil de qualquer forma pro Galen encaixar, porque é difícil jogar de Kog contra Tristana, né? É um matchup bem complicado para ele. E a gente já vê aqui os dois times focando na pool de suportes, Colossimus. A gente vê aqui, mas quem vai ter o primeiro pick, né? Logo que sair dessa fase de banimentos, é a Cloud9, é o Sven ali que vai ficar. E já tem um monte de suporte fora. Já foi embora o Sett, claro que ele pode ser flexionado, né? Mas já foi embora a Leona, o Nautilus, o Alistar, o Thresh. Foi muita gente embora dos suportes. Os caras tiraram engalho aí, acabou o suporte. É, e eu tô bastante curioso para ver qual que vai ser a decisão aqui dos times. Claro que o Rakan, por exemplo, sobrou. A que a gente viu aí na última partida, até que teve um impacto bem importante. É um campeão que tem um trabalho muito interessante nas teamfights. E agora a gente vai ver aí qual que vai ser a escolha genial, porque esse draft tá muito engraçado, Colossus. Tem Rell, tem Rakan, tem TK, são as outras opções que a gente viu aparecendo aqui no MSI até esse presente momento. E a equipe da Cloud9 falou: a gente gosta de teamfight, a gente gosta de brigar e ser agressivo e ir pra cima. A Rell dá um bocado disso, mas ela pode tomar a resposta aí por parte da RNG que complique o jogo dela. Com certeza, com certeza. E a gente já vê aqui o Gragas sendo selecionado. O Gragas que ele pode ser para top lane enquanto esse Lucian pro mid, mas ele também pode muito bem ser pro suporte. Então a gente vai ter que esperar o pick do Ming aqui para ter certeza de onde ele vai, ok? Então vamos ver aqui o que o Ming vai picar. O que tá se configurando aqui? O complicado é que a gente ainda não sabe também exatamente. Não, agora a gente sabe. O Lee Sin, ele vai para essa top lane, é muito provável que ele vá para top lane.
A Orianna, ela vai pra mid lane, então esse Gragas é com certeza pro suporte. O Gragas que com seu E, Colossus, ele consegue cancelar ali o engage da Rell, por isso que é um matchup tão interessante. Sim, sim, a gente viu isso acontecendo algumas vezes aqui no Brasil, inclusive lá no CBLOL Academy, que eu acompanhei em primeira mão, né, de frente, a gente viu esse matchup e olha, ô louco, é isso aí, o Lee Sin vai pro mid no final das contas, quem vai pro top é esse Malphite, então vai bater o Xiao Hu na pedra da parte de cima, o Fudge com esse pique, e aí vem... Como o Tonelo gosta de dizer, vem pra composição de dedo no R e gritaria, Cloud9. É a pedra, amigão. E assim, o complicado dessa matchup é o antes do level 6, né? Antes do level 6, ainda mais na lane longa, no mid seria mais de boa. Mas uma lane longa que o Lúcio ele consegue trabalhar, ele tem mais espaço pra conseguir trabalhar e denar e frisar o wave em cima do Malphite, fica muito difícil de ele lidar com o começo do jogo. Então eu tô bastante curioso pra ver como é que o Fudge vai lidar com isso. Eu acho que esse Malphite vai vir com Cometa, com aquela build de maximizar o Q, focado bastante até no começo ali em dano. E depois que ele pega o level 6, ele consegue muita pressão pra cima do Lucian. Ainda mais depois que ele vai estacar a armadura, etc. Mas o problema, Colossus, é o caminho até lá. Não é fácil, a gente sabe a vantagem de distância que o Lucian tem. Aí, com perdão da brincadeira, ele bate até no Gnar, que é um campeão ranged na parte de cima, bater no Malphite não vai ser lá tão complicado, ainda mais em se tratando do Xiao Hu. Mas é claro, acabou o draft, Gruntar. E se acabou o draft, a partida aqui é dentro do jogo, é dentro da execução, dentro da presença dos caçadores dentro do mapa. Mas gankar pra Malphite talvez não faça tanto sentido assim. Pois é, esse que é o lance. O Milo tá desde o primeiro dia de transmissão aqui falando, ó, o Xiao Hu joga muito de Lúcia, ganhou todas as partidas lá na LPL e os times continuam deixando passar a Lúcia pro Xiao Hu. E eu imagino que se faz isso, se deixa passar, é porque tem algum plano, mas não parece ser o que a Cloud9 tá armando por aqui. O pessoal de casa já tá vendo o Summoner's Rift na tela, a gente tem a RNG na parte esquerda do mapa jogando de calções azuis, enquanto do lado direito jogando de calções vermelhos o time da Cloud9. Vamos ver como é que esse jogo se desenrola, se o time da Cloud9 tem alguma coisa, Mylon, para trazer para esse jogo, para parar o Lucian do Xiao Hu. Brutaro, você disse um plano? Eles têm um plano? É isso? Mas... É, o Malphite ele é um bom pique. Eles têm um botão pra apertar. O Malphite é um bom pique contra o Lúcio, mas é o que eu falei. Ele precisa do level 6 e numa lane longa é muito fácil de trabalhar em cima da desvantagem dele. Lembrando que ele não tem nenhum escape antes do level 6. Então se o Wei quiser pressionar o Rato do Topo, quiser dar uma liberdade aí pro Xiao Hu, tá sem pressionando, ele consegue. Mas olha o que acontece aqui. Não, eu achei que eles iam querer fazer uma jungle vertical, mas ele só vem se tem o Ards pra dar vantagem pros laners na XP e seguem o jogo, Colossus. É, eu tava também esperando, você tá falando tanto de lane longa, tava esperando pra ver se por algum motivo o plano deles seria de, sei lá, inverter as lanes, jogar o Fudge pro mid, o Perk segura um pouquinho lá no top, pelo menos até o Fudge pegar o nível 6, mas eles vão no básico, vão no padrão mesmo. O Bleber, inclusive, vai jogar pra parte de baixo do mapa, provavelmente, né, começa na parte de cima, porém, tem visão... Na cara dele ali, a equipe da RNG sabe e o Xiao Hu começa a dominar a parte de cima do mapa. O Fudge vai tomar tiro atrás de tiro, vai sofrer no top. Problema é esse aí, tipo, foi a escolha da Cloud9, então vamos esperar, vou confiar no plano. Apesar de eu estar um pouco receoso do que pode acontecer, o Xiao Hu deve dominar essa parte superior do mapa com bastante propriedade. De olho no resto aí do mapa, de olho no resto das movimentações, o Crying tá empurrando o Perks para que ele seja obrigado a farmar embaixo da torre, ele consegue limpar a onda de minions sem grandes problemas, os caçadores ainda vão se espalhando pelo mapa, seguindo o seu caminho pela selva, Colossus. Comecei de jogo é isso aí mesmo, a gente já viu um bocado de Lee Sin para ver como é que acontece, ele espera meio os minions chegarem perto da torre, ele vai upar o E ali, vai dar aquela palmada no chão, e aí fica... É onde ele limpa e tem a resposta. Tem dive se desenhando, exatamente, grutaram o Xiao Hu e o Wei vão chegando pra cima do Fudge, a wave tá estacada. Tinha sentinela, o problema é que não tem o que fazer, o Fudge tá com a vida muito detonada, o Wei já vem no tapão e garante o abate. Uga, Uga, o time da RNG expande seu domínio pelo top.
E aí é aula de dive. Isso aí é aula de dive. O Xiaohu pegou o agro da torre, esperou, aí o Wei pegou o agro da torre no limite do que a sua barra de vida deixava. Isso é a situação do FUD, era complicada. A equipe da RNG fala, beleza, então vamos dar mais vantagem pro cara. O cara carrega, ganha tudo, a gente ganha sempre que ele tá com Lúcia. Joga pra ele. Joga pra ele e Mylon joga com muito sucesso. Teleporte usado pelos dois jogadores. Pelo menos isso o time da Cloud9 não vai ficar tão atrás. E o complicado é que agora a lane tá voltando de volta pro Xiaohu, certo? Então o FUD vai ficar numa posição desconfortável. O Jir, ele acabou de fazer o Gromp e os Lobos. Pode ser que ele venha voltar pra essa top lane aqui se ele não quiser continuar o full clear. Vamos ver agora os próximos passos dele. Tudo bem, ele tá dando recall, Gruntar. É, o time da RNG podia detonar e massacrar de vez a situação do FUD lá pelo topo. O Blaber passa no meio do mapa, tinha visão, o Kryn se mantém bastante seguro, a Orianna tinha bastante chance de se movimentar. Vulcan tá por aqui também. Então o time da Cloud9 tava querendo e tá querendo uma jogada dentro da selva adversária. Não encontrou ninguém por enquanto, só umas Aquaminas por ali, a Onda Sônica acabou de passar do ladinho ali do Kryn. O time da Cloud9 insiste, Kryn foi engajado, mas ele vai saindo, por enquanto não precisou nem gastar flash, nem nada, a Cloud9 tenta uma jogada, mas saiu meio torta, Colosso. Faltou um pouquinho pra conectar, mas não conectou, e aí se não conectou não teve problema nenhum. Wei agora, se teve a selva dele roubada, vai lá ele pra dentro da selva inimiga, e aquele problema que tava se desenhando pro FUD meio que continua real, mas o Wei foi visto no meio do caminho, mas tem mais um dive se desenhando, Grutar. Acelerou e vem de novo. Dessa vez o FUD tá com a vida mais cheia, foi atordoado, mas o dano é intenso. Xiaohu fica castigando, toma o último hit da torre, então o Wei não consegue continuar na jogada. O Blaber tem se aproximando, é 2 contra 2. Ligação das trevas não pegou, se pega, podia ter complicado a vida do Wei. Mas o fato é que a RNG continua pressionando, continua atacando. Agora a vida do FUD tá bem destruída, bem detonada. Ele vai pegar nível 6 o Xiaohu e um expurgo pode ser fatal, hein? Você falou que a situação do Wei podia ficar complicada. Eu acho que a situação da Cloud9 ficava complicada se aquela situação ali, se aquela ligação acertasse no Wei. Porque ia dar aquele falso sentido de segurança, o Blaber ia vir pra cima, mas o Xiaohu tá gigante. Ia deletar provavelmente a vida do Blaber. E a gente tá vendo a pressão sendo executada na parte de baixo, olha o Ming. Tem engage, a barrigada é eficiente, mas o Vulcan pula pra longe, ainda assim eles são perseguidos. O Gala, que vem mostrando muito dessa caixa, tá pressionando bastante, tá na frente do farm. Aliás, todas as rotas da RNG na frente, não vou nem falar do topo, que ali é um atropelo total. Duplicando, né? O FUD tá com metade do farm do Xiaohu, e aí fica difícil também, não dá pra botar na conta do FUD o que tá acontecendo lá. Foi a Cloud9 que escolheu, o matchup é difícil e fica mais complicado ainda se o Wei vai dando pressão na parte de cima, e é o que ele tá fazendo. Inclusive pegou ali as Aquaminas, pegou a maior delas para si, mitigando um pouquinho do que o Blaber fez dentro do território do Wei. Agora o Wei vem rotacionando aqui para a parte de baixo do mapa, porque o dragão já tá aí à disposição dos times, e vale lembrar que o Gala e o Ming botaram um pouquinho de pressão, mas não gastaram e não consumiram nenhum feitiço na parte de baixo do mapa da Cloud9. Vamos lá, chegando 7 minutos de partida, eu gosto sempre de chamar o Mylon para comentar um pouquinho do jogo, falar aí sobre a experiência que ele tem e que pode trazer aqui para nossa transmissão. É, agora o mapa tá um pouco bagunçado porque o pathing dos junglers ele foi muito diferente para esse jogo, não tá? Em vez da gente ver, por exemplo, o Jir fazendo full clear, ele na verdade fez 3 campos, gankou top, limpou a parte de cima, depois deu recall, foi pra parte de baixo. Então o mapa no geral tá bagunçado. Agora eles vêm pra mid lane, Olha, a bicuda pegou a onda de choque, garantiu um pouquinho de tempo, mas não é possível ficar vivo contra 3 jogadores da Cloud9 que dessa vez armaram a jogada. O Kryn só morreu, ele tinha flash, preferiu não gastar, sabia que seria muito difícil. E o jogo segue, porque a Cloud9 com esse abate ganha um pouquinho de espaço pelo meio e pode, de repente, dar uma força lá pro FUD. Não acredito nem que eles queiram necessariamente fazer alguma coisa lá pro FUD. Se eles consigam, vamos ver, o Perks tá se movimentando, o Blaber tá chegando também, mas o Wei já tá ali, ó, macetando a sentinela, já mostrando pra equipe da Cloud9. Talvez não seja lá uma boa ideia, o Blaber não tem mana nenhuma no fim das contas.
Era mais uma cobertura, né, que o Perk estava fazendo, porque se o time da RNG tentasse alguma coisa, tentasse um dive para cima do Food, talvez ele chegasse por lá. De qualquer maneira, vai ficar o Arauto na mão do Wei, não tem ninguém que possa contestar isso. O Mylon tá voltando o Galo e o Ming, e a RNG agora vai ter esse Arauto para poder trabalhar. Só elaborar naquele gank da mid lane, não tem nem como cobrar direito o Kryn de ter recebido aquilo, porque essa é uma das forças do Lee Sin solo lane. Ele não precisa nem acertar o Q pra te gankar, pra fazer você morrer. Porque ele consegue dar o W ou no Minion ou numa Ward, depois ele ulta e depois dá o flash pra direção que ele quer. E daí ele simplesmente joga o campeão inimigo ali nos braços do seu time e é muito fácil abate. O Kryn não teve nem a oportunidade de flashar, Gruntar. Pois é, ele terminou aí a luta com o Flash, de qualquer maneira a gente vai seguir, o Kryn, apesar do abate, ainda tá na frente do farm, então o ouro deles deve estar mais ou menos próximo, de olho como que os times vão se reposicionando. Você tá vendo o Blaber na parte inferior do mapa, ele tá em encontro de colisão ali com o Wei, tava querendo roubar as Aquaminas, mas o Wei já tinha chegado primeiro, tô vendo tudo isso pelo minimapa, o Blaber tenta se reposicionar e já inicia o dragão, hein? Mas a RNG vem e coloca aquela sentinela na hora, pra dar visão. De olho agora, como que eles vão responder? A vantagem de teleporte na parte de cima do mapa é da Cloud9. Eles têm que forçar esse dragão agora mesmo, porque já o Xiaohu tem o dele. E é justamente por causa dessa desvantagem, dessa discrepância de teleporte, que a equipe da RNG não vira. Não tem nem por que eles brigarem. Se eles entram numa de brigar com desvantagem numérica, eles estão entrando no jogo que a Cloud9 quer jogar, Gruntar. Perfeito, e olha o Wei, a pressão continua lá pelo topo. Já foram duas barricadas e provavelmente vem mais uma, talvez até duas. Lembrando que o time da RNG ainda tem Arauto, exatamente, era o que eu queria falar. O Arauto foi jogado, agora só com duas barricadas ele vem e bem na torre, ela tá no chão, amigo. A torre do topo já se foi, foram 10 minutos de partida, Mylon. E olha a desvantagem, na verdade, olha a vantagem de ouro que o Xiaohu já tem em cima do Fudd ali, já mais de 2 mil, ele tá muito forte, é quase que um item inteiro, Gruntar. Então o Xiaohu, ele vai ter aí todos os recursos possíveis pra conseguir trabalhar e construir mais a vantagem, vai ter T2 no top e vai ter dive aqui na bot lane. Porque o time da Cloud9 sabe que o Wei tá lá pelo topo, eles querem levar a T2 do topo, meu amigo, a Cloud9 muito atrás com o Fudd, era um problema que a gente vinha apontando desde o início e a torre vai pro chão. A Cloud9 escolheu não comprar a briga lá pela parte inferior do mapa, o Blaber não foi pra cima e com isso a RNG faz a jogada, não tem resposta, Colossus, da Cloud9. Eu não entendi por que a Cloud9 desistiu do que eles tinham armado. Eu achei que as condições estavam todas bonitas, um dive na parte de baixo, provavelmente inclusive defenderia a parte de cima, e se eu não defendesse era a torre no chão pra eles. Calma aí que o Blaber tá chegando no Crying. Leber vai pra cima, ligação das trevas não pegou, ainda assim a picuda veio forte, onda de choque acaba sendo paralisada pelo escudo da Morgana e era uma situação perigosa pro Perks, hein? O E errou, o Perks não conseguiu acertar o E que daria pra ele a finalização em cima do Kryn, o Xiaohu vem pra cima, mas tá ficando tudo tranquilo, por pouco tempo, porque a RNG chega e quer mais, Gruntar. RNG acelera, o Xiaohu desceu, veio pro meio do mapa, o Kryn voltou do teleporte, então eles vão cavar barricadas agora pelo meio do mapa, vai ganhando muita vantagem em ouro o time da RNG, Cloud9 fica um pouco sem resposta, não tem muito como chegar, não responde no meio, não responde no bot, não responde em lugar nenhum no mapa, Mylon, e vai ficando atrás, tá assistindo o jogo. É, eu acho que aquele dive até que o Colossus tinha mencionado, eles optaram por não fazer, porque o Xiaohu tinha teleporte e o Kryn também, que tava na mid lane, tinha teleporte. Então eles ficaram com medo ali de tentar lutar em iguais números e acabou não dando certo. E o Perk só não pegou o abate ali no mid, Colossus. Porque como você falou, o E não conectou. Mas ele não conectou porque ele deu o segundo Q muito rápido. Ele deu Q, ult Q, só que ele tinha que esperar um pouco depois pra ele conseguir chegar mais perto do cara, pra ele não ainda tá indo longe enquanto ele voa pra cima do cara, pra conseguir ter range pra dar o E, e aí acaba perdendo um abate grátis na mid lane. De olho na movimentação da RNG agora. Desculpa, Colossus, pode ir. Não, é porque eu ia falar que era o limite, né? Ele pegou no meio do range do chute do Q, ele reativou e o cara ainda tinha mais espaço pra voar, aí complicou. Pequeno erro mecânico da Cloud9, mas, enfim, não é por causa disso que eles estão nesse buraco que eles têm que cavar pra voltar pro jogo.
Pois é, né? O grande lance é que é um vacilozinho aqui, acerto do outro lado e o time da Cloud9 começa a ficar muito atrás. A diferença de ouro é bastante impactante, estamos com 13 minutos de partida só. Daqui a pouco tem outro dragão aparecendo aqui pelo mapa. Lembrando que a RNG não fez o primeiro dragão. A Cloud9, pelo menos isso, tem como vantagem para eles. E vai ser um dragão importante, que o primeiro foi da montanha, o segundo é das nuvens. Então vem dragão infernal ou dragão do oceano como alma. Agora a equipe da Cloud9 tem uma desvantagem de ouro crescente para brigar contra. Porém, o Fudge, se ele conseguir sair do top, ele consegue fazer jogada. É justamente o que ele faz, teleporta no bot. TP aqui no bot, lá vem a pedra, o flash vai saindo, então o Gala tá em segurança. O problema é que o Ming, amigo, já era, o abate fica na mão do Blaber e a jogada da Cloud9 finalmente saiu. Era isso, é isso aí que eles querem, todo mundo vir pra cima, mas agora o Fudge que veio rapidão pro bot tem que voltar rapidão pro top, que se deixar o Xiao Hu vai levar até 3 e vai complicar mais ainda o jogo. Essa jogada foi feita um pouquinho cedo demais se você pensar no dragão como objetivo dela, mas era uma vantagem, era uma jogada necessária. Pegaram o Pucks. Pegaram o Pucks, onda de choque, aí o Lee Sin brilha, toda a mobilidade que tem, escapa dessa onda de choque. Era um ultimate importante para a luta do dragão, se é que vai ter luta, Colossus, porque a RNG já tá dominando o terreno, o Wave vem por ali, tem um Aronguejo, então a Cloud9 sabe da movimentação da RNG, mas saber uma coisa, fazer algo contra é completamente outro. De novo, a vantagem de teleporte dessa vez tá em favor da RNG. O Xiao Hu tá tão grande quanto ele tá, não tem nem porquê a Cloud9 dar a cara no Rio, porque... assim, é uma briga perdida. Pressão da RNG segue na parte de baixo do mapa. Grudaram o Gala e o Ming, junto com o Wei, vão pressionando, vão derrubar mais uma torre para os chineses. O problema acaba sendo, na minha opinião, é ver o jogo desandar, né? A Cloud9 não está conseguindo armar a jogada, nem responder as movimentações da RNG. A RNG faz dragão, ganha espaço pelo meio, ganha espaço pelo bot, vai pegando as barricadas, agora acabou, né, as barricadas ali, mas de qualquer maneira eles deram bastante dano. Aquela torre lá do bot vai cair, Colossus. Foi dragão, foi torre, espaço pelo meio. A Cloud9 não consegue responder. Eles vão tentar, talvez, pelo Arauto, pela parte de cima. O Pucks vai tentar fazer uma entrada, mas o Ming Wei estão aqui do lado. A Cloud9 não quer comprar essa briga, mas eu não sei se eles sabem que eles não querem. Seria um 4 contra 4, lá vem o Wei na linha de frente, o Vulcan tenta puxar o gatilho, vai pra cima com tudo do Crying. O Svei é encontrado, foi ali massacrado, o limite da honra, ele vai saindo vivo, o time da RNG não consegue o abate, mas vai batendo na torre. Ela tá praticamente no chão, seria a terceira torre do jogo a favor, desculpa, seria a quarta torre do jogo, a terceira T1 a favor do time da RNG. E com essa onda de Minions, meu amigo, ela vai sim ser derrubada, Mylon. Muito domínio da RNG. E todo esse domínio que a gente viu agora... Opa, o Blaber foi de base, ele subestimou muito a vantagem que o Xiao Hu pegou no jogo, mas enfim, foi justamente por causa desse cara. Ele desceu, ele puxou ali a top lane, e ele desceu ali uns 30 segundinhos antes do Dragon e ficou ali pressionando a mid lane. A bot lane foi pressionando sozinha porque o Blaber tava limpando a jungle de cima pra baixo, então ele não estava na bot lane. Então o que acontece? A todo momento eles estão com vantagem numérica, porque o Fudge gastou sua ult, gastou o seu TP e ele tava lá no top tentando jogar o Wave pra torre. Nesse meio tempo, tudo isso aconteceu no mapa, o Xiao Hu impactando diretamente Colossus. O menino tá um monstro. É um problema, né? Um problema que a gente já vinha ressaltando lá no draft que ia ser o Xiao Hu com o Lucian. Não faz muito sentido ter deixado passar. O plano da Cloud9 não parece estar funcionando. Não parece não, não tá. Até o presente momento funcionando tão bem. Vamos pra cima do Pucks, mas o Vulcan dá o pezinho pra ele ali, tá? Então fica numa boa. Mas a Cloud9 chega primeiro no Rio embaixo. Falta 3 minutos, 2 minutos e 30 aí pro... nasceu o dragão, tá meio cedo, Cloud9. Essa movimentação não tinha muito o que tirar dela, o Perk sai vivo, recebeu um pepé por ali, a gente viu o Gala fazendo o Arauto. Olha a jogada, expurgado de Summoner's Rift, o Blaber, vai cair aí, sinto a dor. Mylon, não foi Aronguejo, mas o Blaber já era. não precisou do Aronguejo dessa vez, pra ele ali e de base, e agora pode ter engage.
Pode ter, porque o time da RNG vem avançando pelo meio do mapa. A galera da Cloud9 tá posicionada pra se defender. O Wei vai direto pra cima do Perks. O Lee Sin não tá conseguindo trocar tão bem. A diferença é muito grande. Então a RNG vai levar aquela torre lá no meio. Enquanto eles vão batendo em retirada, o time da Cloud9 se reposiciona. Ligação das trevas pra cima do Ming. Ele segura bastante. A onda de choque acaba não pegando. Não tem re-engage. Mais uma vez, a Cloud9 assiste o jogo. A torre foi derrubada. Não teve engage. Não teve como a Cloud9 chegar pra cima da RNG. Eles não acham, e aí é um dado preocupante esse que você trouxe, Grotar. O jungler, o Wei, bate de frente com o Perks, e o Perks, se pá, que tava levando a pior no embate entre os dois. Mid laner tá nesse embate um contra um, tendo dificuldade contra o caçador inimigo, é sempre preocupante. Ele tá basicamente igual ali no gold contra o Wei. Situação da Cloud9 é perigosa, Milo. Eles precisam de uma teamfight boa, mas eu não sinto que eles estão no momento em que eles conseguem ganhar a teamfight, porque os Vayne tá naquele buraco do meio do jogo que a Tristana tem. Sim, e honestamente, até normal o Django conseguir ganhar do mid laner nos dias de hoje, Colossus, porque eles mostraram o ouro ali, e o Wei, ele tinha mais ouro que o Crime e que o Perks. Então assim, é muito forte o dinheiro, não tem como. Mas você tá certo, eles precisam compensar na teamfight. Olha só, Gruntar já foi pego o Sven. Meu Deus. Tem mais briga por todo o mapa, porque o Fudge caiu na onda de choque, mas a Cloud9 tá ali pra poder defendê-lo. Olha a bicuda pra cima do Cry. O problema é que ele não conseguiu avançar, o Wei fez a contenção. Toda a Cloud9 vem fechando, o Gala se aproxima, garantiu o abate. Todo mundo travado e expurgado mais uma vez de Summoner's Rift. Os abates vão saindo, já tem double pra ele. Gala garante esse avanço e a RNG dominante. Foram 4 eliminações no total. Não acabou se bobear, o Xiaohu vai de frente pro Perks, mas não vai. Cara, situação da RNG tá muito boa, da Cloud9 tá ainda pior do que eu tinha falado anteriormente, Gruntar. Porque a gente tá falando, precisa de teamfight, precisa apertar o R, precisa fazer o engage. E chegou no ponto em que o Malphite tá tendo que usar o ultimate dele pra sair da fight. E se é ruim quando um Ekarim tá usando o R pra sair da fight... Quando o Malphite tá usando o R pra sair de perto. Bela jogada do Ming pra garantir essa eliminação. A Cloud9 tentou responder lá pelo topo, mas acabou não dando certo. O Wei tá muito forte, fez a contenção. Eles não conseguiram eliminar o Crying. E aí a Cloud9 acaba vendo o jogo deles desandar. Você tá vendo na parte inferior do mapa que a RNG conseguiu fazer o dragão. Era o dragão da alma. O jogo segue no all-view, porque o Perks resolveu levar a torre do topo. Mas tá contra dois agora e vai ser eliminado. Não tem como ele sair daí, não. O abate fica na mão do Crying. Agora vem o Malphite. Conseguiu encontrar o Xiaohu. Vem na pancada e no tapa. Tem que sair por causa do expurgo. O Xiaohu vai ser perseguido. Toda a Cloud9 em cima dele. São 3 jogadores e garantem aí a neutralização. Importante jogada da Cloud9. Mas olha como abre o mapa, Colossus. Mas a que custo? Mas a que custo, Gruntar? A que custo? Conseguiram matar o Xiaohu, a primeira morte dele em 20 minutos de jogo. Beleza, show de bola. Mas não vale a pena. Xiaohu é grande, mas ele não bufa os minions do seu time quando você mata ele. Ele não é o barão. Abriram esse espaço gigante, essa avenida, para a equipe da RNG fazer o que quisesse. Mas, Mylon, é o que dá para fazer também, né? Porque brigar pelo barão, a Cloud9 não ia conseguir. Colossus, o jeito que a RNG joga é muito forte, cara. Você tem, por exemplo, a Cloud9, eles picaram esse Malphite, eles sacrificaram todo o early game deles com esse pick pra ter uma vantagem ali nas lutas, conseguir juntar o time e fazer algo bom, mas a RNG vai lá e força a luta nos dois lugares ao mesmo tempo. Eles dão pick-off no Malphite enquanto dão pick-off na Tristana na mid lane. Eles quebram completamente o ritmo. O Xiaohu puxa muita pressão, o Fudge ali, ele consegue quase, né, matar ele, mas ele também, ele tá numa posição, ele tá na bot lane. E daí eles movem todas as pessoas pra conseguir finalmente aí abater o Xiaohu, mas eles já estão ligados no Baron. E agora o Sven mais uma vez perde o seu feitiço e a pressão não para, Gruntar. Pois é, tem salto foguete, mas sem o flash o Sven vai ser muito mais fácil aí, muito mais vulnerável. O time da RNG vem pela parte inferior do mapa, eles têm Baron pra poder buffar os minions, então fica fácil pra derrubar essa T2. Você tá vendo no super zoom invertido do MSI a RNG atacar pelo meio e pela parte inferior do mapa. Só agora o Gala vem chegando, vai ter um teleporte atrás, hein? Teleporte atrás, vamos ver se o Fudge consegue encontrar, mas ele foi visto, o Perks também tá por aqui. Eles vão se reposicionando, agora o Perks tem que tomar cuidado porque é ele que vai sendo caçado.
foi encontrado ali no barril, tem que usar toda a mobilidade do Lee Sin, mas se complicou, não tem flash, a Cloud9 vem chegando pra briga, vem agora o Crying pelo flanco, o Ming é encontrado, não dá folga pro Fudd, que tenta encontrar um bom ultimate, o Wei vai saindo, ele tá com muito dano em cima dele, o Lee Sin garante a eliminação junto com a bomba ali do Sven, é um abate importante pro time da Cloud9, mais um Spurg do Xiaohu, vem castigando mais uma vez, eles perseguem, é perseguido, perseguição é implacável, Colossus, o Xiaohu tá colado, tá em cima, o time da Cloud9 vai batendo retirada, é o que eles podem fazer, porque a RNG avança agora pelo meio, a torre vai sendo alvejada, mas eles querem o inibidor, será que tem força? O Ming fica fazendo a linha de frente, tentando proteger o Gala e o Xiaohu. O inibidor agora é o Ong, vai sendo destruído, tá quase no chão. O Perth queria entrada, mas não conseguiu. Agora sim, o engage! Garantiu o abate, mas a onda de choque tira o ritmo da Cloud9, que consegue sim, eliminação pra cima do Gala. O problema é que eles perderam o inibidor. Cara, eu senti que esse ultimate demorou muito tempo pro fã de utilizar dele, ele tinha... a condição e tinha o espaço para ter usado ele na parte central, só que ele tinha medo do Xiaohu, ele tinha medo do que o Xiaohu poderia fazer numa chegada, numa aproximação, né, Milo? E deu para ver na sequência o poderio e o problema que é o Xiaohu com esse Lúcia. É complicado demais utilizar o ult do Malphite nesse nível de gameplay, que os jogadores são muito bons. Você sempre tem que saber se o cara tem flash ou não, porque com flash ele pode facilmente escapar. E é aquilo, você precisa mandar um ultimate muito impactante. O time da RNG não tava se juntando, dando esse cenário pro Maurel e pro Malphite, Colossus. Por isso que tava tão difícil aí de ele achar. No fim das contas, ele consegue pelo menos pegar um casinho, consegue 1000 de ouro em cima do Galo. É, tá lá, é nesse momento aí, nessa entrada que eu achei que daria, mas não foi feito. E tem mais um negócio, queria ressaltar também pro awareness, né, pra o quanto que a RNG preste atenção no mapa, cara, porque não tinha muita sentinela pra dar a informação do teleporte do Perks, e o teleporte do Perks caiu uma sentinela na hora do céu pra dar a visão da movimentação pra onde o Perks iria. De olho agora no time da Cloud9, que tenta alguma jogada, faltam aí 20 segundos pro dragão nascer, o Wei faz a linha de frente, é engajado, fechou muito bem o Gragas, travou o time da Cloud9, que tenta um re-engage pra cima do Ming, ele é castigado, onda de choque, puxou todo mundo e a Cloud9 agora garante uma eliminação, mas eles são engajados, o Sven ficou lá atrás, ficou vivo, já tem triple kill na mão dele, agora o Xiaohu é detonado, e é um ace pra Cloud9, mesmo com a luta e grandes ultimates pegando, a Cloud9 fica com o Sven livre e ele brilha na luta. Meu Deus do céu, Gruntar, a Cloud9 conseguiu, de uma briga que começou esquisita, levar melhor das situações, o barril do Ming não ter conectado, eu sinto que azedou muito a fight da RNG, a gente vai dar uma olhada no replay, como, Mylon, que isso tudo ficou em favor da Cloud9. É, se ele tivesse acertado esse barril aí, poderia já dizer adeus a Cloud9, mas como ele erra, eles têm chance de respirar, e olha o ultimate que o Crying manda, ele consegue pegar a Tristana no pulo, só que olha o Fudge. A Kai'Sa Daivaros vem, ele já chega protegendo o seu AD Carry, salvando a teamfight completamente, e o Sven garante um triple kill, Gruntar. É, meu amigo, o time da Cloud9 encontra uma luta quando eu confesso pra vocês que eu não esperava. A RNG muito na frente do ouro, muito na frente do ritmo, encaixou ali bons ultimates, encaixou a boa barrigada e também o ultimate da Orianna, mas o fato do Sven não ter caído é uma Tristana. É uma Tristana que agora pegou esse triple, pode enfrentar aí os seus adversários, pode ser uma ameaça do time da Cloud9, de verdade. Eu quero chamar a atenção para a última fight, ô Gruntar, para a discrepância de dano, o tanto que faltou de dano do Gala, justamente porque ele foi pego no momento em que ele viu a oportunidade de fazer o dive na backline. O Fudd salvou essa briga, e o Perks conseguiu achar o espaço para que o Lee Sin dele, juntamente com o Morgana do Bleber, fossem muito eficientes e eficazes. Agora a RNG vem para a parte central do mapa, empurrando os Super Minions e deixando a equipe da Cloud9 numa postura que necessariamente tem que ser defensiva.
O jogo tomou um pouco de outra cara. Não tô vendo a RNG mais tão soltinha, não. Eles estão agora tomando cuidado. Eles estão com medo do que o time da Cloud9 pode fazer. E é um medo que é justificável. Porque a gente continua com a ameaça do Fudge. Esse Malphite foi escolhido justamente para isso, para essas lutas. Então a RNG tem que atacar com muito cuidado. E agora que o Sven pegou pressão, pegou vantagem, ele pode trazer o dano da Tristana. A gente está com 27 minutos de jogo. A gente sabe o quanto a Tristana cresce na partida. De olho, porque o jogo tomou um outro contorno. A RNG ainda tem vantagem, mas a Cloud9 mostrou que se a RNG bobear, eles estão de volta. O grande ponto é que a RNG, né, Milo, não quer deixar o jogo chegar para uma teamfight organizadinha, bonitinha. Porque daí, a brincadeira é da Cloud9. Os R's, os ultimates e tudo, a Cloud9 vai levar uma vantagem meio que natural nas teamfights. Eles, a RNG precisa azedar a vida de alguém antes da briga começar, o Xiao Hu ficar nesse split e punir a vida do Fudge. Se chegar no 5 contra 5, frente a frente, todo mundo full life, aí, meu amigo, pode ser que a Cloud9 ganhe, como ganhou. Concordo completamente, Colossus, mas eu não sei se a RNG tem essa noção ainda, porque eu não sei se eles sabem o quão páreo tá o jogo. A composição da Cloud9 é muito forte e agora, ó, eles já estão estudando ali o Galagruntar, porque eles estão procurando já um engage para conseguir aí vantagem na mid lane e quem sabe aí um objetivo. Um jogo que estava sendo completamente dominado pelo time da RNG, numa luta toma outro contorno. De olho no Xiao Hu na parte inferior do mapa, a Cloud9 puxa o Barão enquanto o top lane da RNG tá lá empurrando T3. Ele tem teleporte, então ele pode chegar na luta, mas vai ter que fazer isso rápido, porque o Barão tá praticamente feito. O Wei vai tentar roubar, ele tá na parte posicionada, vamos ficar de olho, estourou o barril do Gragas, mas foi travado o Wei, ele foi atordoado pelo Purge, que tá batendo nele, tem que usar o flash pra tentar escapar, dá de cara com o Sven, e toma um balaço na cara, mas a luta tá acabando, porque ela o time da RNG vai pro Nexus, eles entregam o Barão, mas vem pra dar o GG! Vitória da RNG! O Wei é um monstro, Grotar, ele é um monstro, ele passou correndo a 500 km por hora, deu um smite no Sven e mandou um valeu, falou, porque ele só tinha que parar o teleporte dos jogadores. Se o Sven conecta esse teleporte, ele chega com as torres vivas ainda, daí pode ser que ele morresse igual. Mas, cara, de novo, a RNG, você não pode dar um mole desses. Aí, o Xiao Hu tava muito forte. E, Mylon, aquela brincadeira, aquele papo. Se a RNG parecia, não sabia, talvez, se na briga eles ganhassem, eles sabiam que no split eles ganhavam, com certeza. Não, eles surpreenderam completamente aqui, porque eles não estavam toda hora pressionando o split. Eles já tinham levado, né, anteriormente as torres. Então, o que acontece é que eles sabem o momento exato do Xiao Hu começar a puxar. Quando eles estão ali na mid lane, o Xiao Hu, ele já vai pro bot e começa ali o seu trabalho. Quando ele chega na T3, eles começam o Barão e daí é muito rápido, tudo acontece de forma muito rápida. A tomada de decisão da RNG, Colossus, é perfeita, já chega os teleportes juntos ali para conseguir fazer o backdoor para chegar ali enquanto o time tá sendo cancelado pelo recall. E por mais que Cloud9, né, tenha executado muito bem ali o Barão pro Wei não conseguir roubar, simplesmente foi a estratégia da RNG foi muito bem executada. E essa estratégia, Gruntar, foi tomada como um time, foi a call de um time como um todo, porque se você parar nos melhores momentos aí, ficar de olho no, em como ela foi feita, Xiao Hu empurrou, chegou na T3 e o Gala tava chegando também. Quando o Xiao Hu chega no inibidor, o Gala tá junto, então são dois AD Carries batendo em estrutura, e aí depois os teleportes e tudo mais, a RNG executou perfeito para essa vitória. E acabou que a gente ilustrou muito bem, porque o Mylon falou do Xiao Hu, você tava falando da chegada do Gala, enquanto a gente tava mostrando o que o time da Cloud9 tava fazendo, tentando parar esse Barão. Mas isso aí, ó, é papo pra galera lá que vai apresentar, a gente vai dando o nosso tchau, obrigado galera, valeu, fica com vocês, Skit. Valeu, valeu, Gruntar. E olha que jogo, que irado, que final, GSTV. No último segundo, Cloud9 parecia que ia recuperar o jogo, mas Xiao Hu falou, hoje não, meus caros. Olha, é um jogo pra Cloud9 até, não diria comemorar, mas acho que pra ver que eles jogaram muito bem, e pra RNG eu diria até que se assustar, porque se eles tivessem que ter ido pra luta ali, poderiam ter perdido o jogo desse Barão da Cloud9.
Tranquilamente poderiam ter perdido. Então vamos ver os melhores momentos do jogo para reviver essa virada da Cloud9 e o fim da RNG. Um jogo quente, né? Um jogo quente para mostrar um pouquinho da Cloud9, que a gente estava até destacando, né? Foi unânime no dia de volta do grupo, né? Que eles jogaram 3 partidas seguidas, venceram as 3. Foi um dia realmente bem forte para eles, um crescimento que eles vêm demonstrando dentro da competição. Não diria que... Ainda não vou afirmar que continua esse crescimento. Acho que o meta, o draft, está adaptando bastante do que a gente está vendo no dia de hoje. O Rumble, principalmente, perdendo prioridade. O Deer crescendo bastante. Mas a Cloud9 mostrou aqui um primeiro jogo bom. Eles ainda enfrentam a Mad Lions, um confronto bem mais parelho. É aquela coisa, foi um tipo de jogo NA mesmo, com um início de jogo estranho, ruim até, por assim dizer. O Xiaohu abriu muita vantagem, mas eles sabiam que a força do Malphite não era para aquele início de jogo, não era para lane, é para armar essas teamfights, e eles souberam trabalhar em cima disso. Tiveram muitas lutas como essa, que foi ali no limite, trocando um por um, comprando tempo, não se deixaram abalar pelo barão adversário mesmo, e conseguiram segurar por muito tempo o jogo, aproveitando de errinhos como esse do Galo. Um draft, eu diria, altamente contestável, principalmente porque a Cloud9 deixou, né, pro time da RNG, não pelo meta necessariamente, mas Lucian, um dos principais campeões do Xiaohu. A gente viu, né, os motivos durante todo o jogo, durante até o final, e a Kai'Sa também do Galo, que tem sido uma das principais escolhas dele, uma campeã muito forte que ele vem executando muito bem. Só por você deixar tanta coisa forte do seu oponente, eu já acho que é um pouquinho complicado, mas eu acredito que durante a partida eles justificaram todo esse planejamento, todas essas escolhas que eles fizeram. Faltou um pouquinho, na verdade, em execução, talvez principalmente o começo do jogo, né? O começo do jogo foi pesado demais para eles se recuperarem perante uma execução bem feita para finalizar a RNG. Uma lane um pouquinho melhor poderia ter sido um jogo completamente diferente. E esse finalzinho com o Base Rush e o Wake, olha, se eu não me engano, o Sven acabou salvando o Wake, que ele ultou o Jir enquanto ele tava pegando fogo, ultou em outro colega que tava voltando o básico, isso não conseguiram voltar básico, quando voltou já tinha acabado o jogo. Uma confusão no fim das contas, onde a RNG leva melhor, consegue finalizar uma partida que, se prolongasse um pouquinho mais, daria ruim de STV, e a gente vai ver justamente como tudo isso aconteceu na análise da partida. E o Mylon até falou muito bem, né, como esse final de jogo as coisas acontecem rápido. Pra gente que tá aqui de fora vendo, é muito rápido, imagina pra quem tá dentro do jogo, né, pra comunicar essas coisas, pra tomar essas decisões. Eu acredito que a RNG, por tá... de certa forma, propondo essa jogada, talvez um pouquinho as coisas mais... eles podiam ver um pouquinho mais adiante, porque eles falaram assim, olha, se for barão, a gente separa, a gente vai pro bot, o Gala desce, essas coisas que a Cloud9 não tinha a mesma visão, e a gente vê pelo gráfico do ouro. Esse barão, se não tivesse terminado o jogo dessa maneira, era virada de jogo, de fato, do time da Cloud9. Eles iam conseguir setar o mapa, avançar, levar a torre, virar no ouro até, porque teria muita coisa no mapa pra poder recuperar ainda. Seria uma outra partida, mas até por isso que a RNG fez aquela última jogada, né? Se jogou com tudo pra cima do time adversário, apostou no Lucian, apostou no TP na base pra poder finalizar a partida o mais urgentemente possível. Foi justamente o que eles fizeram. Uma típica chamada de LPL mesmo. E GSTV, uma partida de tantas idas e vindas, de muitas emoções, quem se saiu o MVP do jogo? Olha, a gente estava indo no Way, né, principalmente pelo que ele criou no early game, a gente comentou dessa vantagem de começo de jogo da RNG que vinha muito dele, mas o que o Xiaohu fez durante o resto do jogo foi muito importante, até esse último push, o posicionamento. Não tem como tirar o mérito do jogador que faz a jogada que de fato ganha a partida, né, e como você falou, o final ali foi um tudo ou nada praticamente que a RNG se colocou e acabaram levando a melhor. Porque ele tinha que segurar muito do controle de mapa também, foi justamente o que ele conseguiu fazer. Uma partida bem boa, de novo, do Lucian, do Xiaohu. Pessoal, tira esse Lucian dele, porque é difícil demais de lidar. E olha, galera, ainda temos mais 2 jogos no dia de hoje, que teremos PSG versus Pentanet agora, e depois Cloud9 versus MAD. Então você não pode sair daí, que ainda tem muito jogo, ainda tem muita coisa no dia de hoje. A gente volta daqui a pouquinho.